quero te contar um segredo. Conta. Eu vejo gente morta. Nos sonhos? Quando acordada? Gente morta em caixões, túmulos. Andando aí como se fosse pessoas normais. Um viu o outro. Eles só veem o que eles querem ver. Não sabem que estão mortos. Com qual frequência? O tempo todo. Em toda parte. Você não vai contar o meu segredo pra ninguém. Não, prometo. Fica aqui até eu pegar no sono. Fico.